No episódio anterior, você chegou com a gente na região do Algarve, em Portugal. Conhecemos a Colatra e agora vamos de bote dar uma olhada em Olhão. Uma cidade muito charmosa e voltada principalmente à pesca. Então embarca nesse tour com a gente, mas antes de continuar, não esquece de clicar em curtir no vídeo e se ainda não for inscrito, se inscreve no canal porque isso ajuda muito. But nothing makes sense anymore. São 9 horas da manhã. Nós estamos indo para a cidade de Olhão. Estamos ainda na maré vai média e nós vamos de botinho, bem devagarzinho, porque ou você pega aquele ferry, né, que é meio lotado e tudo mais, e você tem os horários certos para voltar depois, ou você paga 30 euros no táxi boat, que vai 6 pessoas, que daí dá mais ou menos 5 euros por pessoa. Então, estamos indo de botinho. Existe um canal com profundidade de 4 metros até o Olhão e um atalho que na maré baixa é quase impossível de passar, mesmo com um bote. Mas na maré alta, usando as marcações dos locais, você passa tranquilamente em muito menos tempo. Ó, os botes já estão fazendo a travessia, que é um caminho reto. Não sei se vocês conseguem ver, mas tá super raso. Ó, super raso. A água é bem clara, então dá pra ver bem, a gente tá indo devagar. Coloquei Dondon aqui em cima pra ver os peixes, tem muitos peixinhos. For each day, am I the only one lost in translation where nothing makes sense anymore? Bom, gente, chegamos direto no mercado de Olhão. Chegamos porque o desembarque é aqui, ó, tem as escadas e a gente vai deixar o nosso bote aí. Que a gente viu o outro bote ali, que o resto é tudo fechado. O resto tudo tem portão. Então, ó, nosso botinho, tem uma escada, o Beto amarrou aqui, aí tem um pessoal local. E aí os outros portões, olha, são todos fechados. E aí tem outro botinho do outro lado, que eu vou mostrar, por isso que a gente... Ó. Então, ó, como a gente viu esse bote aqui também, a gente decidiu deixar aqui. Os outros todos têm portão, não dá pra entrar. Olha, para quem gosta de cozinhar, você sai com o prato completo, você sai com peixe, você sai com as verduras, você sai com tudo daqui, porque tem a feirinha local, né, das verduras, aí logo aqui tem as do peixe. Nossa Senhora! Agora eu vou entrar no outro mercado, vamos ver o que, que tem. E assim, que diferença da Espanha, porque são 9h30 e tá lotado. Você sai 9h30 lá na Espanha, você não vê uma alma. Oh, no, I don't see the logic of...
enquanto eu fui dar esse giro rapidinho aí nos mercados, né? Só para ver, filmar conteúdo. Eu sei que vocês gostam de ver isso, ver preço, quanto custa aqui, quanto custa aí. E aí, Beto ficou num parquinho com o Domênico. Aqui é onde pega aquela balsa. Olha só a quantidade de gente. Vocês estão vendo tudo isso? Lotado. Eu tô apaixonada, gente. Tô apaixonada por Portugal. Tô apaixonada ali por onde a gente tá na Ancoragem. Aqui, Olhão, essa praça, sabe? Uma praça gostosa. O mercado que tem aos sábados. A gente deu sorte de vir ao sábado. E a fachada dos lugares, tudo muito bonito. Gente, nosso passeio foi ótimo. Eu voltei com papaya, com morango que eu vou mostrar e também blueberry. E aí a gente comprou as coisas locais, que o Beto já está comendo uns churros. E aí tem o outro que é o brioz e o outro que é o partufa. Preciso ler os nomes de novo. Esse aqui a mulher disse que é melhor do que os churros, ó. Ah, esse aqui é uma rabanada, eu acho. Muito bom. Esse aqui que é o que eu não faço ideia, que é o brioz. Tá vendo? Olha o outro. Esse aqui. Eu não consigo definir. Vamos ver o que o Beto acha. Fala que é com abóbora, mas não tem gosto nenhum de abóbora. E tipo, não tem gosto de muita coisa. Açúcar. Isso parece que falta alguma coisa, né? Por um leite condensado, quer dizer, um doce de leite, um chocolate. Gente, capotamos. Está 33 graus aqui dentro do barco. Tô vendo ali no nosso negocinho. E aí, vamos comer uma frutinha, porque a gente não conseguiu nem almoçar. Olha, essa tá verde. Vamos mostrar as frutas que a gente comprou hoje, que lindas. E aí nós vamos de frutas vermelhas, que é ótimo nesse calor. Olha só esse morango. Como já tá no final da temporada, a gente pagou super baratinho nesse quilo aqui. A gente pagou 3 euros no quilo do morango. E esse blueberry, 2,50. Que delícia! Ó, família inteira, hein? Morango, a gente vai no iogurte que a gente não almoçou.
Dom não gosta de iogurte. Meia-noite, terminando aí de pôr o vídeo, terminar o vídeo. Banho gelado por aqui. Oi? Ah. Tá bom, hein? Sério. Meio gelado, mas tá bom. E tu, Google? Oi? Tudo bem? O quê? O Google? Eu amo, gente. Todas as luzes de top. Olha isso, é uma cidade, né? Eu amo, amo, amo. E aí, a cidadezinha. Nossa! O solo aqui é bom, hein? Cacildes. São 8 da manhã, nós estamos mudando de lugar, mas nós vamos a tipo uma milha de distância. Aqui é a parte da cidade e a gente vai ali mais afastado que a parte da praia, que não tem absolutamente nada a não ser a praia. A gente vai passar o dia lá, dormir ali e amanhã a gente deve ir para outro lugar. Nós estamos indo de tenda e tudo. Então, ó, a ancoragem, né, que é super cheia. E aí é que tá contra o sol. Mas a gente vai para lá ali, ó, no final ali onde estão aqueles barcos ali, ó, pequenininhos. O Algarve é uma região de Portugal de belíssimas praias e viemos explorá-lo para incluir na nossa lista de opções de charter. Você vai nos acompanhar nessa exploração nas próximas semanas, mas desde já saiba que é possível fazer um charter aqui. Temos várias opções de monocasco e catamarãs com um comandante a bordo se você não souber velejar. Então consulte as condições para 2023 no WhatsApp 11 3042 3220 e vem velejar no Mediterrâneo. Aproveitando que o vídeo tá subindo, e aí a gente decidiu fazer uma coisinha que é chata, porém necessária, que é encher o nosso diesel com o galão que tem aqui. Vou aproveitar e encher também o nosso tanque de água com 8 vezes 5 dá 40 litros. Chegamos, depois da missão diesel e água, viemos pra praia. Mamãe, uau, areia. E ó, a gente veio com tudo, guarda-sol, toalha, Google, botinho. E aí o pessoal, tem gente que vem e monta a barraca e passa o final de semana. E aí a ancoragem, não tem absolutamente nada, só praia, olha que delícia. E aí, ó, ali dá pra ver, tá vendo que o barquinho tá encalhado, ou seja, ele deve ter vindo ontem, montou a barraca dele, dormiu aí, e hoje, que é domingão, vai embora. Gente, esse lugar daqui, de Portugal, que é a Ria Formosa, onde a gente tá. Seguimos aqui entre Olhão, Ilha do Farol, Faro, Culatra. Passamos quase uma semana neste paraíso, mas isso você vai ver no próximo episódio. Se você achou esse vídeo legal, manda um pix a partir de R$1 ou considere se tornar um apoiador mensal, pois é assim que sustentamos o canal. Obrigado por assistir até aqui
Até a próxima semana. Tchau e bons ventos.